Ouça, o nosso primeiro contato não foi muito cordial. Não seria bom evitarmos um novo atrito? Eu não vou lhe apresentar a Maria Helena. E por que não, doutor? Porque ela está em tratamento de saúde. Ela não pode se envolver com os problemas do Ciro. Será que eu fui bastante claro, dona Maria? Eu não sou um problema do Ciro, ao contrário. Eu sou amiga dele, a minha intenção é só ajudar. Ajudaria muito se a senhora parasse de insistir em procurar Maria Helena. Ela está fazendo um tratamento muito delicado. Nós estamos levando algum tempo para convencer Maria Helena a se tratar. Por favor, entenda, é como médico que eu estou falando. Não prejudique essa moça. E peça à sua irmã, a Bruna, que vive seguindo a Maria Helena, para que se afaste dela também. Isso não é uma brincadeira. É muito sério. A vida de uma pessoa, de uma moça bem jovem ainda, está em jogo. Doutor, por favor, eu gostaria que o senhor não me comparasse com a minha irmã. Os motivos que levam a Bruna a procurar essa moça e as pessoas ligadas ao Ciro são bem diferentes dos meus motivos. Os motivos seus ou de sua irmã pouco me importam agora. O que me importa realmente é uma coisa só. Maria Helena não pode ser perturbada. Por favor. Veja se me entende. O Ciro e eu, nós estamos fazendo tudo. Tentando tudo. Fazendo todo o possível para que Maria Helena seja recuperada. Eu não sabia que o Ciro continuava em contato com essa moça. Mas é claro que continua. E fique certa de uma coisa. Ele não vai assumir nenhum tipo de compromisso. Ele não vai viver a sua própria vida enquanto nós não tirarmos essa moça da cadeira de rodas. Cadeira de rodas? Eu não sabia. Está sabendo agora. Será que o fato de saber vai fazer a senhora refletir e nos ajudar? A minha intenção era ajudar, doutor, muito antes de saber disso. Se a melhor maneira de ajudar é fazer como o senhor está dizendo, ficar afastada, muito bem que seja assim. Eu não vou mais procurá-lo. E não vou nem sequer tocar no nome de Maria Helena com Ciro. E quanto à sua irmã? Eu vou fazer o possível para que ela não atrapalhe o tratamento da moça. Obrigado. Doutor, eu vou lhe pedir um último favor. Eu não gostaria que o Ciro soubesse que eu estive aqui, nem que sei das condições de Maria Helena. Tudo bem, eu não vou dizer nada a ele. Nem mesmo que lhe telefonei que você... E eu me fiz passar pela minha irmã. Obrigado, doutor. De qualquer maneira, o senhor tem meu telefone. Se precisar de mim para ajudar essa moça ou qualquer pessoa ligada ao Ciro, conte comigo. Você parece gostar muito dele, não? Gosto sim, doutor, mais do que devia. Até logo. Leve até uma agência de anúncios, a mais próxima que existir. E que seja publicado em todos os jornais de amanhã. Com licença, o senhor me chamou? Sim, chamei. Sabe o que é isso, Alice? Não, senhor. Não faço a menor ideia. Pode ir, Pedro. E não se esqueça, em todos os jornais de amanhã. Sim, senhor. Naquele papel está o texto de um anúncio procurando uma nova governanta para Maria Helena e para esta casa. Uma nova governanta? Exatamente, Alice. Você foi prevenida. Agora é tarde. Muito bem. Vamos ver quanto é que eu devo a você, sua indenização e respeitar todos os seus direitos.